citados. Segundo o Mozart, o problema aconteceu em uma subestação, a qual se conecta uma usina responsável por seis linhas de alta transmissão de seis mil volts. Uma cartela eletrônica do sistema de controle e proteção apresentou defeito e deu ordem para desligar a subestação sem que existisse nenhum problema estrutural ou desgotamento da capacidade instalada. Ora, senhor presidente, é claro que o que o apagão resultou em transtornos, evidente, em prejuízos, é claro, e diversas naturezas para o conjunto da população desses estados. Não pretendo discutir. O mérito desses prejuízos. Eles são inegáveis, uma vez que eles configuram um fato real. E não sou insano para pretender. Renegar a realidade. O que se não pode, o que, se, o que não se pode permitir é que se compare esse lamentável episódio ao apagão sistêmico ocorrido no final dos anos 90, no início desta década, como pretendem alguns. É claro que o Brasil tem necessidades urgentes de investimento no setor de infraestrutura energética e a presidente mostrou disposição de enfrentar essas demandas quando dá sua mensagem ao Congresso Nacional. Senhoras e senhores senadores, se uma nova crise internacional não acontecer nos próximos anos e se o ciclo virtuoso de nossa economia continuar até 2022, analistas econômicos são unânimes em afirmar que erradicaremos a pobreza. Meta principal da presidente Dilma. E dotaremos o Brasil de uma infraestrutura que é necessária para possibilitar nossa entrada definitivamente no clube das nações mais desenvolvidas. O BNDES estima que investimentos para infraestrutura previstos no país até 2013 deverão superar amplamente os realizados nos quatro anos anteriores, anteriores à crise entre 2005 e 2008. Na proposta orçamentária de 2011 enviada pelo Congresso Nacional Estão previstos R$ 48 bilhões de reais para a área de infraestrutura, três vezes o volume de 2007, que foi de 13 bilhões de reais. Senhoras e senhores presidentes, presidentes, senadores, o orçamento, os números do orçamento desde 2010 e 2011. E já postos como, com a determinação e a coragem para enfrentar os desafios são enormes. O que temos pela frente. Sinalizam a próxima vitória da gestão pública no tocante ao saneamento dessas deficiências. Por outro lado, os investimentos em ciência e tecnologia, também lembrados na mensagem da Presidenta ao Congresso. Tende a aperfeiçoar a logística da matriz energética, de modo a reduzir a níveis residuais episódios como o que aconteceu na noite de ontem, aumentando a eficiência do sistema e colocando o Brasil em patamares compatíveis com o grau de desenvolvimento econômico que sempre perseguimos. Por tudo isso é que insisto no otimismo. Na esperança e na perseverança, a construção Brasil Novo que todos sonhamos, iniciada no governo Lula, é irreversível. Não, ad não admitiremos recurso. Não pode ser interrompida porque expressa o ideal e o desejo do povo brasileiro. Essas senhoras, e senhoras, senhores senadores, são palavras de otimismo. Repito, de esperança e, acima de tudo, de certeza que a presidente Dilma que tem uma vasta, uma larga, uma enorme experiência no comando do sistema energético nacional. Certamente, episódios como aconteceram na noite de ontem, em que estados da região Nordeste, por uma falha dita e repito neste momento, uma falha ocasional e estrutural, serão temas dos grandes encontros e desafios que haveremos de ter no setor energético este ano. É para esse Brasil que estamos construindo com o esforço de cada um de nós. Obrigado, presidente Mazarej